na Boku. Vai lá, Sam! Final do contato. Quando falta quanto? 3 segundos. Se falta 3 segundos, depois é 30. Isso! Isso!
Paulinho! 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 Tem que deixar, tem que pegar, velho. Fica à frente, mano. Vem aqui, vai aqui. Isso! Paulinho, falta 30. Vai, Fábio, chora ele! Bora, Fábio, falta a mão! Não chapar, abraçava não, velho. Vai beijar. Apanhou com sua porra, Primeira Copa Barra do São Miguel de Vox, organização FEMEAL, realização Diretoria de Esportes de Barra do São Miguel, Prefeitura Municipal de Barra do São Miguel, Prefeito Francisco, Vice Gelipan. O livreto aqui para a galera, pessoal, guardar. A Associação Beneficente 12 de Agosto convida toda a população para prestigiar o time do primeiro campeonato intermunicipal de futebol do campo. Será realizado amanhã, dia 7, contra a seleção de Coloripe, a partir das 3 horas da tarde, no estádio do Dragão. Todo mundo convidado, tá bom? Primeira Copa, Barra do São Miguel de Box. Atenção ao resultado. Solicito a presença do senhor secretário de administração para entrega da medalha. Senhor Morinha, por favor, compareça ao ringue para entrega da medalha. Senhor Molinha. Atenção, decisão unânime do juiz, vencedor do combate da Academia NCM, Fábio Silva. Secretário Mourinho entrega a medalha ao vencedor. Parabéns aos atletas. Por isso, compadre.